We'll be right back.
para a vida. Leve essa mensagem comigo. É uma mensagem muito simples. É uma mensagem que tem mudado a minha vida. É uma mensagem que é leve. Uma das coisas que eu acho incrível do sorriso é que se eu sorrir para você, algo no seu semblante vai mudar. Então me ajude a levar essa mensagem. Sorria para a vida.